Na primeira luta, o Holly estava vivo. Por que que ele não lutou e lutou você? Porque na hora que meu pai atendeu ao telefonema do Valdemar Santana, no sofá da minha casa, lá na Rua Barbosa, eu estava vendo. Ô, Valdemar, tudo bem? Como é que tá, querido? Beleza? O que tá fazendo aí? Não sei o quê. É mesmo? Não sei o quê. Ele, não. Inclusive, o Valdemar perguntou a ele se tinha algum adversário do Zulu. E ele falou, não, rapaz, eu não tenho ninguém, não. A academia tá meio que fora de... Não tem treinamento de vale tudo. Eu não tenho ninguém aqui, espada pra fazer. E eu peguei aquilo no ar e falei, o que que houve, rapaz? Ele falou, não, tem um... Tapou o telefone e falou, tem um... O Valdemar Santana... Tem um cara para lutar lá em Brasília e quer fazer. Eu falei, me bota. Fiquei assim. Aí ele olhou para mim e falou, tu quer fazer mesmo? Eu falei, gostaria de experimentar. Aí ele falou, olha, eu tenho meu filho aqui, o caçula, que quer fazer aqui uma brincadeira, quer se treinar, quer se... Aí o Valdemar falou, não, mestre, não é isso não. Não é bem o cara para isso não, porque Zulu é um terror. É um bicho que já vem lutando, já tem 120 lutas, só empatou 3 vezes. É um cara duro, é um cara, porra, mal, que é, é uma casca grossa aqui danado. Quanto mais o meu pai ouvia esse papo para amenizar o negócio, mais ele falou, mas eu acho que o meu garoto consegue. Mas eu acho que o meu garoto ele vai conseguir sim, rapaz. Ele começou a entrar na luta só com um desafio, entendeu? Aí começou a abraçar a luta. Não, mas vai... Então tá, vamos ver isso aí, eu vou... E aí fomos... Um mês depois, fomos ver a luta dele com o tal de Paulão, que aconteceu um mês antes da minha luta. Eu fui ver essa luta e vi Paulão, era um negão maior do que o Zulu. Pelo menos uns 10 centímetros mais alto, forte, musculoso. E o Zulu começou a luta, a primeira coisa fez o movimento que ele faz muito, que é um kataguruma, ele pega uma mão no meio das pernas, levanta assim em cima da cabeça e te joga. O Paulão estatelou no chão, balançou o estádio, e aí se levantou, ele ficou gingando, de repente ele fez um tapa de backhand, a unha do Zulu, bateu no olho do Paulão, o Paulão botou a mão no rosto assim, se ajoelhou, aí acabou a luta, porque não podia mais ver. E no dia seguinte estava no manchete do Correio Brasileiro, Zulu pôs Paulão para chorar, o Paulão ajoelhado no chão, com a mão no rosto, e eu voltei para o Rio de Janeiro, com aquela visão do Zulu, que era um monstro, né? E comecei a treinar vale tudo ali, comecei a fazer meus treinos com os caras que eu podia botar a mão, sem kimono e tal, fazendo. E uma semana depois voltamos para Brasília, para a minha luta. Mas foi uma experiência, assim, muito legal. Foi um divisor de águas na minha carreira, porque num determinado ponto da luta eu perdi a minha credibilidade, eu me desacreditei. E achei que não ia dar para mim, e meu pai, o Rollins, ali do lado, falando comigo, pô, mas ele tá pior que você, tu vai conseguir, tu vai se dar bem? Eu falei, não, pô, sério, eu tô mal. Corta a luta, acaba. Eu, pô, não, que isso, tá bom. Aí o Rollins veio e me jogou um balde d'água na cabeça, eu dei aquela acordada e, bem, bateu o round, eu fui. E graças a Deus foi como eles disseram. Eu realmente pude capitalizar nos erros do Zulu, ele tava mais cansado. E aí, com 3 minutos, eu peguei no mata-leão e botei ele para dormir. Agora mesmo. Mas o Rollins só não competiu por, talvez, falta de oportunidade. Sei lá, porque não tava, não houve aquela premeditação de botar o número 1 da família, mas sim botasse quem tava pedindo. Né? E eu fiquei ali pedindo e o pai me liberou. Agora me fala uma coisa. Pós-luta, encontrou com o Zulu... Ele falou, você chegou a encontrar com ele, conversar com ele, porque um cara que está acostumado a ganhar, que nem ele estava acostumado a ganhar, perdeu, ok? E, pô, quero conversar com esse cara. Houve esse momento de conversa? Então, quando acabou a luta, nós cumprimentamos e falei, meu irmão, parabéns aí, tu é um guerreiro, obrigado aí pela luta. E falou, garoto, você está muito bem criado aí com a sua família, com o seu suporte. Eu me fiz, mas me fiz sozinho. Por isso que eu sinto que eu sou um vencedor. Falei, com certeza, meu irmão. Tu é um vencedor, te admiro. E é porque você é protegido pela tua família. Você sempre teve pai e mãe para te proteger, para te ensinar. Parabéns para você. Ou seja, foi uma troca de boas palavras, entendeu? Não houve insulto, não houve... Mas ele se sentiu... menor pela falta de apoio que ele tinha, pelo fato de ele ser um guerreiro, mas com
comer feijão com carne seca lá, sem, e eu comer meu suquinho de cenoura, meu suco de açaí, minhas tapioquinhas. Ou seja, eu era muito mais bem criado e protegido dele, e ele demonstrou como isso fez diferença na luta. E eu concordei, porque, na verdade, eu realmente sempre fui criado para ser um lutador, não só na parte nutricional, como na parte psicológica, como na parte física, como na parte emocional. Ou seja, é o resultado de um trabalho que não vem nem um pouquinho de sorte, nem coincidência. Não, achei um talento danado. Achei um talento. Eu pensei que a luta ia ser mais fácil. Quando eu vi ele no jornal e tal, eu pensei que a luta ia ser mais fácil. É, tudo pronto. Amanheci hoje já com vontade de chegar amanhã, a hora do combate. E valeu tudo. E pessoal, o público é que vai levar melhor, que vai ter a oportunidade de assistir uma luta pra valer. Como há muito tempo eles não vejam aqui. Mas eles armaram muito pra mim também, mas não. Tentaram me pegar, mas eu já tinha uma certa experiência. Pegar assim, botar no Hotel Glória, do Hotel do Flamengo. Depois ia lá pra beira da piscina pular corda lá, né? Mas ele é simples, treinando. E tinha duas louras muito bonitas lá. É, e dizendo, ele não é da brasileiro, você é da África, muito forte, não sei o quê. E começava a jogar psiu pra mim e tal, essas duas louras bonitas, rapaz. E eu, é possível, eu também treinando, porque eu tava em a luta. E quando eu subia pro apartamento, ela ligava pra mim. Lá no apartamento, eu dizia, não, isso tá errado. Como é que ela sabe o número do meu apartamento? Foi uns greges que botaram essas mulheres lá, porque disseram pra ele, olha, o Zulu tem um preparo danado. Pagaram essas mulheres, talvez até prostituta, botaram lá, dão em cima do Zulu que ele vai ficar fraco pra na hora da luta ele perder. Mas não entrei nessa. Eles aplicaram uns regulamentos, que eu não podia chutar. Se eu levantasse pro meio do Rick, em cima do Rick, eu não podia chutar. Eu era bom pra levantar e chutar. Quando o cara ia levantando, eu chutava a cara do cara. É. E de bater de mão fechada eu não podia. Quando eu tivesse montado no Rick, não podia soquear de mão fechada e só valia mais imobilização. Imobilização era o forte deles. Era o forte deles. Que regra? Nós sempre lutamos sem regra. Você vê todas as lutas que nós metemos. Você leva um meio nocaute, o cara vem correndo, dá um chute na cara dele. Que levado. O que você quer mais do que aquilo?